safado. Nunca vi um tão sem vergonha que nem esse. Tá indo pra frente lá. Tem que tentar tirar ele. Eu vou tentar tirar ele de lá. Só, tia, só, só, só. Só, só. Vai, não frouxa a linha, tá? Tá. Tá filmando, tá filmando, tá. Não puxa o pernil assim, não. Entra aqui, entra aqui. Muito forte, sim, vou tirar. Da hora, né?